Este programa é livre para todos os públicos. Que alegria estarmos juntos em mais um programa Som do Monte. Gente, seja bem-vindo, programa Som do Monte começando todas as quarta-feiras às 22 horas aqui na TV Canção Nova, também no meu canal do YouTube posteriormente. Que Deus abençoe cada um de vocês. Aqui é um lugar onde você pode crescer na espiritualidade. Então é muito bom você que está aqui toda quarta-feira. É bom você que está aqui hoje pela primeira vez. Seja bem-vindo, fique até o final e você vai crescer muito hoje. Já vai pegando o seu livro, nós vamos usar hoje o livro Suco, José Maria Escrivá. Tá bom? Então já pega aí o seu livro, José Maria Escrivá. Lembrando que você que quer este livro, você pode adquirir pela loja Canção Nova ou pela loja Mensageiros, tá bom? Loja Canção Nova ou loja Mensageiros, já adquira o seu, não fique sem essas preciosidades. Vamos dar seguimento, nós estamos na página 41. Página 41, parágrafo 66. É verdade, não valemos nada, não somos nada, não podemos nada, não temos nada. E simultaneamente, no meio da luta cotidiana, não faltam os obstáculos, as tentações. Mas a alegria dos teus irmãos dissipará todas as dificuldades. Tão logo te reúnas com eles, porque os verás firmemente apoiados nele. Porque tu és, Senhor, a nossa fortaleza. José Maria Escrivá está nos dizendo algo que a gente precisa entender. Não valemos nada. Não somos nada. Você pode falar assim, nossa, não, mas claro que eu sou precioso. Jesus morreu por mim, eu tenho um valor. Não é nesse sentido que eu estou falando. João da Cruz, por exemplo, ele diz o seguinte: o que é a criatura diante do Criador? Aí João da Cruz chega à mesma conclusão de José Maria Escrivá. A criatura diante do Criador é nada. Então o que você é diante de Deus? Nada. Então João da Cruz vai dizer, o que é a beleza da criatura? Porque a criatura é bela. Mas o que é a beleza da criatura comparada com a beleza do Criador? Aí João da Cruz vai dizer, é feiura. A beleza da criatura comparada à beleza do Criador é feiura. Amado irmão e amada irmã, não tenha medo de reconhecer que você não é nada. Não podemos nada. Quem falou isso foi o próprio Jesus. Sem mim, nada podeis fazer. Sem mim, nada podeis fazer. É importante ter esse reconhecimento. Isso é humildade. Quando é que a pessoa chega a estas convicções na vida? Quando ela começa a adquirir humildade. Não valemos nada, não somos nada, não podemos nada, não temos nada.
O que você tem que Deus não tenha te dado? O que você pode dizer que você tem? Você não tem nada. Eu tenho uma casa, eu tenho uma família. Sim, tudo isso foi Deus que te deu. A saúde foi Deus quem te deu, a vida foi Deus quem te deu. O que você tem que não tenha sido dado por Deus? Você não tem nada, você não é nada, nós não somos nada, não podemos nada, não temos nada. Sem mim nada podeis fazer. Na luta cotidiana, não faltam obstáculos às tentações. Vivemos uma luta. Vivemos uma luta todos os dias. Temos que enfrentar obstáculos. Temos que enfrentar tentações. E aí José Maria Escrivá está dizendo que a alegria dos irmãos na fé, a alegria dos irmãos na fé dissipam as dificuldades. Gente, é tão bom quando a gente está passando por um sofrimento. É verdade ou não é? Quando a gente está passando por um sofrimento e aquele sofrimento nos abate, aquele sofrimento nos entristece, aquele sofrimento nos deixa para baixo, mas de repente a gente encontra pessoas na fé que nos animam, que nos deixam alegres, que nos colocam para cima, que não nos deixam desanimar. Como é bom encontrar essas pessoas. Como é bom encontrar as pessoas que nos colocam para cima. Como é bom encontrar irmãos na fé que não nos deixam desanimar. Como é bom. E por quê? Por que um irmão na fé consegue dissipar a minha tristeza, consegue me levantar no momento de dificuldade? Porque estes irmãos na fé estão apoiados em Jesus. A alegria que eles me trazem é a alegria de Jesus. Você está entendendo? Você também precisa ser aquele que leva alegria para as pessoas. Como Francisco de Assis dizia, onde houver tristeza, que eu leve a alegria. A alegria de Jesus. A alegria do Senhor. E hoje eu estou aqui sendo hoje para você um irmão na fé, porque talvez você esteja triste hoje, talvez você esteja abalado, talvez alguma situação te deixe para baixo, e hoje eu estou aqui como um irmão na fé, para alegrar você, para alegrar o seu coração, sim, mas com a alegria de Jesus. Hoje nós vamos falar sobre alegria. Alegria sempre. Alegria até quando você está sofrendo. Alegria até quando você está passando por dificuldade. Alegria sempre. Tristeza não. Página 42, 67. Repete-se a cena dos convidados da parábola. Uns medo, outros ocupações. Bastantes histórias, desculpas tolas. Resistem. Assim andam eles, enfastiados, confusos, sem vontade de nada, entediados, amargurados. Quando é tão fácil aceitar o divino convite de cada momento e viver alegre e feliz. Quão fácil é aceitar o divino convite de cada momento. Neste momento Deus está te fazendo um convite. A cada momento da nossa vida, Deus tem um convite divino para você. Aceite os convites de Deus.
Deus tem convites a cada momento para a sua vida. Deus te convida para a oração. Deus te convida para relacionamentos com as pessoas. Deus te convida para tantas coisas. Deus que te convidou para estar assistindo esse programa hoje. Aceite os convites de Deus e você vai viver alegre, você vai viver feliz. O que tem atrapalhado? Muitas vezes o medo, as ocupações. Deus te chama, Deus te convida e você tem medo. Deus te chama, Deus te convida e você está muito ocupado. Desculpas tolas. Nunca rejeite os convites de Deus. Nunca rejeite os convites de Deus. Porque eles vão te alegrar. Eles vão te fazer felizes. Página 42, 68. É muito cômodo dizer, não presto, não me sai bem, não me saí bem, não nos saí bem, uma só coisa. Além de que não é verdade, esse pessimismo encobre uma poltronice muito grande. Há coisas que fazes bem e há coisas que fazes mal. Enche-te de contentamento e de esperança pelas primeiras e enfrenta sem desalento as segundas para retificar e sairão bem. Veja, é cômodo dizer, não presto. É cômodo dizer isto, né? Não presto. Não sei fazer. Não me saí bem. Mas veja, pessoas que falam isso, claro que comecei o programa dizendo, a gente não vale nada, nós não somos nada, nós não podemos nada, nós não temos nada. Mas aí a pessoa entra naquela, eu não sou nada, eu não posso nada, nada que eu faço é bom. Não. É cômodo também dizer isso, né? Na verdade, a pessoa que fala isso, ela está fugindo da sua responsabilidade. Então é cômodo dizer, eu não sei fazer, tudo que eu faço não presta. É cômodo dizer isso, né? É fugir da responsabilidade. José Maria Escrivá diz que é poltronice, ou seja, covardia. É covardia. A verdade é que há coisas que nós fazemos bem, há coisas que nós fazemos mal. Tem gente que cozinha bem, tem gente que cozinha mal. Tem gente que prega bem, tem gente que prega mal. Tem gente que canta bem, tem gente que canta mal. É normal, na vida a gente não faz bem todas as coisas, mas a verdade é que também nós não fazemos mal todas as coisas. Então não venha com essa de dizer que tudo que você faz é ruim. Tem coisas que você faz que de fato não é tão bom, mas tem coisas que você faz que é muito bom. É preciso se encher de contentamento e de esperança quando fazemos algo bom. E enfrentar sem desalento quando não fazemos algo bom, para ratificar, para melhorar. Então, o que não fazemos tão bem, vamos melhorando. E o que fazemos de bom, nos contentemos, nos alegremos no Senhor que nos deu a graça. Alegria sempre. Amado irmão e irmã, é preciso que você entenda que Deus te quer sempre alegre. É preciso que você entenda que Deus te quer alegre em cada momento. É preciso que você entenda que Deus tem a graça de cada momento. Amém? Página 42. Parágrafo 69. Padre,
Tal como me aconselhou, rio-me das minhas misérias, sem esquecer que não devo transigir. E então sinto-me muito mais alegre. Pelo contrário, quando cometo a tolice de ficar triste, tenho a sensação de que perco o caminho. Gente, que fantástico. Olha, eu vou dar um breve intervalo, já vou dar um breve intervalo e a gente retorna, tá certo? Você que está no canal do YouTube, aproveita este momento para compartilhar com o máximo de pessoas que você puder. Compartilha este link, vai chamando pessoas. Programa Som do Monte começou, está bom demais. Temos muito programa pela frente e Deus tem muito a falar na sua alma, tá certo? Deus tem muito a falar com você hoje. Então, um breve intervalo e a gente já retorna. Estamos de volta, programa Som do Monte, segundo bloco do nosso programa. Deus está falando com você, Deus está falando conosco. Então, é muito bom ter você aqui. Vamos lá, vamos ler de novo e agora sim meditar. Página 42, parágrafo 69. Padre, tal como me aconselhou, rio-me das minhas misérias, sem esquecer que não devo transigir. E então, sinto-me muito mais alegre. Pelo contrário, quando cometo a tolice de ficar triste, tenho a sensação de que perco o caminho. Veja, rir das próprias misérias, sem transigir. Gente, tem algo que nos deixa triste, é as nossas misérias. Nós começamos falando esse programa, nós não somos nada, nós não valemos nada, de nós mesmos só sai pecado, essa é a verdade. De nós mesmos só sai miséria, de nós mesmos só sai pecado. Então, é algo que nos entristece. Nós gostaríamos de ser melhores, mas não somos. Ora, não é Paulo que vai dizer isso? O bem que eu queria fazer o bem, acabo fazendo o mal. Olha o que é o ser humano. Eu quero fazer o bem, mas em vez de fazer o bem, eu acabo fazendo o mal. E o pior, o mal que eu não queria fazer, eu acabo fazendo. Gente, olha a situação do homem. O próprio Paulo vai dizer que infeliz que sou eu. Infeliz que sou eu, que querendo fazer o bem, acabo fazendo o mal, que não querendo fazer o mal, acabo fazendo. Então o que pode acontecer? Pode acontecer que diante de tanta miséria que a gente se entristeça. Nossa, mas eu queria rezar mais, eu não tenho conseguido. Eu queria ler o livro, eu não consigo ler. Eu queria fazer aquilo e não consigo fazer. E eu quero que você entenda uma coisa. É estratégia do diabo fazer com que você fique triste. Quando você vê as suas próprias misérias. Para que você desanime. Para que você desanime. Então o diabo quer que você vá ficando triste com você mesmo. Tá vendo? Você não consegue rezar. Tá vendo? Você não consegue ler o livro. Tá vendo? Você não consegue persistir. Você não consegue assumir compromissos. Tá vendo? Você não consegue fazer bem essas coisas. E aí o diabo quer desanimar você. É uma tristeza que vai te desanimando. Então essa é a estratégia do diabo. Por isso que o conselho do padre para esta pessoa foi ria das suas misérias. Ria das suas próprias misérias. Sem transigir. Ou seja, não é rir do pecado que você fez. Então que fique claro isso. Não é que você agora vai rir do seu pecado. Então você cometeu uma coisa errada. Não. Isso é ser vergonhice. Você não vai rir do teu pecado.
Aliás, sentir tristeza pelo pecado é bom. Sentir tristeza quando você peca é algo que o próprio Deus coloca na nossa alma. Porque no pecado só há tristeza. Então o que é rir das misérias? O rir das misérias é no sentido de não ficar atolado na tristeza. O rir das misérias é não ficar atolado no desânimo. É como se você soubesse o tão frágil que você é. Você ri de si mesmo. Você ri dessa miséria, você ri dessa incapacidade, mas é um riso de confiança que você vai entendendo cada vez mais que é Ele quem faz tudo na sua vida, que você não pode nada. Então veja, é importante ficar triste com o pecado. É importante. Mas essa tristeza não pode ser fonte de orgulho. Então veja, qual é o verdadeiro problema? O verdadeiro problema é quando a tristeza é fonte do orgulho. Então o que acontece? Às vezes você fica triste porque pecou, você fica triste porque caiu, mas essa tristeza é fonte do pecado, ou seja, você está triste consigo mesmo porque você não conseguiu fazer o que você tinha se proposto. Porque qual é a tristeza real e verdadeira que Deus quer de você? A tristeza de ter magoado, machucado aquele a quem você ama. Essa é a tristeza que a gente tem que ter quando a gente peca. A tristeza de ter quebrado um relacionamento de amor com Jesus. Porque quando a gente ama e a gente quebra o relacionamento com quem a gente ama, a gente fica triste. E essa tristeza ela é boa. A tristeza por ter quebrado um relacionamento de amor. A tristeza por ter machucado quem você tanto ama. Agora, qual é a tristeza orgulhosa? Eu fico triste comigo mesmo porque não consegui fazer tal coisa. Então, por isso é preciso rir das próprias misérias. Não posso me entregar a esta tristeza orgulhosa. Porque na tristeza a gente não progride. Então qual é a artimanha do diabo? A artimanha do diabo é que você entre numa tristeza orgulhosa, de tal forma que você vai ficar chateado consigo mesmo e você não vai progredir. A tristeza verdadeira, depois de um pecado, é aquela que você sabe que você machucou quem você ama, você pede perdão, você ri de si mesmo. Como é que fui capaz de fazer isto? Mas progride no amor. Sabe quando você ama alguém, e aí você fere este alguém, e de repente você se humilha, você pede desculpa, você fala, me perdoe pelo que eu fiz, não devia ter falado, não devia ter feito, e você pede perdão, você se humilha porque você ficou triste, porque machucou quem você amava, só que depois que passou, você começa a rir como é que eu fui tolo, como é que eu fui capaz de fazer aquilo, e você ri de si mesmo. É nesse sentido, porque aí você progride. Amém? Página 43, parágrafo 70. Perguntaste-me se tenho cruz. E te respondi que sim, que nós sempre temos cruz. Mas uma cruz gloriosa, selo divino, garantia da autenticidade de sermos filhos de Deus, por isso sempre caminhamos felizes com a cruz. Você tem cruz? Sempre temos uma cruz. Gente, não existe um momento da tua vida que você não tenha a cruz. Não existe.
Não existe um dia sequer sem cruz. Não é à toa que Jesus disse: aquele que quiser me seguir, tome sua cruz. De quê? Tome sua cruz de quê? De cada dia. Vamos aprendendo, minha gente, que a vida nesta terra é assim mesmo. É a cruz de cada dia. Então posso perguntar para você qual foi sua cruz de hoje? Qual foi sua dificuldade de hoje? Por mais que você teve alegrias durante o dia, mas você teve dificuldades. Você sempre vai ter uma dificuldade. E talvez você não teve uma dificuldade naquele dia, mas você tem um problema que é de outros dias, que ele vai perdurando e ainda não foi resolvido. Uma enfermidade, um desemprego. Então, às vezes você passou um dia tranquilo, às vezes você passou um dia bom, mas você está desempregado e a sua cruz continua. Sempre temos uma cruz. Sempre. E bem-vindo à vida real. A vida nesta terra é assim. Sempre temos uma cruz. Sempre. Eu posso perguntar algo para você? O que é a cruz para você? O que é a cruz para você? O que é a cruz para você? Se eu pudesse te dizer assim, me fala, para você, o que é a cruz? O que você diria? O que você diria da sua cruz? É a mesma coisa que eu te dissesse assim, o que você me diria do seu vizinho? Pegar o vizinho. O que você me diria do seu vizinho? Aí talvez você diria assim, nossa, meu vizinho é uma pessoa maravilhosa, meu vizinho é uma pessoa muito boa, tudo que eu peço ele me ajuda, a gente conversa, a gente vai um na casa do outro. Mas pode ser que alguém, quando eu pergunto, me diga quem é o seu vizinho, você pode dizer assim para mim, meu vizinho é terrível, a gente briga, ele liga som alto, não respeita, a gente não se dá bem. Então veja, você pode falar bem ou você pode falar mal. O que você me diria da sua cruz? Minha cruz é muito pesada. Algumas pessoas talvez diriam, minha cruz é muito pesada. A minha cruz me deixa muito triste. Eu não aguento mais. Assim como a pessoa pode dizer, eu não aguento mais esse vizinho, muitas pessoas podem estar dizendo, eu não aguento mais essa cruz, Frei. Eu não aguento mais. Eu não aguento mais. E se você não aguenta mais essa cruz, é como se você estivesse dizendo, a cruz é ruim, a cruz não é boa não, a cruz é ruim, eu não aguento mais isso, eu não aguento mais essa vida. O que você diria da sua cruz? José Maria Escrivá, ele diz da sua cruz. Perguntaste-me se tenho cruz? Sim, nós sempre temos cruz. Mas uma cruz gloriosa. Cruz gloriosa. Mas para mim essa cruz não é ruim não. Para mim essa cruz é cheia de glória. Amado irmão e amada irmã, preste atenção nisso. Você só vai conseguir alegrar-se sempre se você entender a cruz.
Se você entender que a cruz é algo ruim, que é algo que te destrói, você nunca vai viver a alegria verdadeira. Nunca, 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 nunca. Então você imagina, eu estou te dizendo que a tua vida é uma vida de cruz. Eu estou te falando que todo dia você vai ter uma cruz. Se você não encarar essa cruz do jeito certo, a sua vida vai virar um fardo, a tua vida vai virar um peso, a tua vida vai virar uma tristeza só. Porque todo dia a tua vida tem sofrimento, todo dia a tua vida tem cruz. Se você não encontrar um real significado dessa cruz, a tua vida não vai ter alegria. Quando é que a tua vida quando é que você vai encontrar alegria? Quando você entender que a cruz é glória. Quando você entender que a cruz é glória. Como assim, Frei? Ué. A palavra de Deus vai dizer que tudo o que você sofre nessa terra é revertido em peso de glória para a eternidade. Então assim, o teu sofrimento se transformará em glória. Portanto, uma cruz gloriosa. Veja, Jesus disse, eu vou morrer numa cruz, mas no terceiro dia eu vou ressuscitar. A cruz é vitória, cruz é sinal de vitória. Se eu não entender isso, eu não vou encontrar alegria. São José Maria Escrivá está dizendo, é o selo divino, a cruz é o selo divino. A cruz é o sinal de que fui escolhido, a cruz é o sinal de um selo divino. A cruz é a garantia de sermos filhos de Deus. Você está entendendo? É olhar para a cruz com um olhar positivo, é olhar para os seus problemas com um olhar espiritual, é olhar para os seus sofrimentos com um olhar espiritual, é assumir sua cruz de dia após dia, é parar de então falar, minha cruz não presta, minha cruz é ruim, minha cruz eu não aguento mais. Não, minha cruz é gloriosa, minha cruz é selo divino. Sempre caminhamos felizes com a cruz. Eu preciso aprender a caminhar feliz com a cruz. Isto tudo que eu estou falando só é possível com Jesus. É por isso que Paulo na prisão. E por que Paulo foi preso? Porque roubou, porque matou? Não, Paulo foi preso porque pregava o evangelho. Paulo foi preso porque fazia o bem. E mesmo assim, ele escreve da cadeia, alegrai-vos no Senhor. Eu repito, alegrai-vos. Ei, sorrir quando tudo está difícil. E veja que Paulo dá o conselho correto, alegrar-se no Senhor. Não é que eu me alegro porque estou com câncer. Não é que eu me alegro porque estou desempregado. Não é porque me alegro porque meu filho está nas drogas. Não, eu me alegro no Senhor. Então eu me alegro no Senhor. E como a minha alegria está em Deus, nenhuma cruz me abala. Nenhuma cruz tira a minha tristeza. Pelo contrário, esta cruz vai me dar mais alegria. Esta cruz vai me dar mais glória. Gente, isso aqui é muito importante. Talvez você esteja passando por um momento difícil. Mas você não pode perder a alegria. Você não pode perder a alegria. Eu não estou dizendo que você tem que dar gargalhada. Mas você não pode perder a alegria. Amém? Página 4371. Sentes mais alegria. Mas desta vez trata-se de uma alegria nervosa, um pouco impaciente, acompanhada da clara sensação de que alguma coisa em ti se despedaça em sacrifício. Escuta-me bem.
Aqui na terra não há felicidade completa. Por isso, agora, imediatamente, sem palavras e sem vitimismos, oferece-te em oblação a Deus com uma entrega total e absoluta. Às vezes, nós não temos uma alegria verdadeira. José Maria Escrivá está dizendo que pode ter uma alegria nervosa, uma alegria impaciente, uma alegria acompanhada de medo do sacrifício. Então essa não é uma alegria verdadeira. Uma alegria que dá uma alegria nervosa. Estou alegre, mas estou nervoso. Estou alegre, mas estou impaciente. Não, essa não é a verdadeira alegria. A verdadeira alegria é paciente. A verdadeira alegria não é nervosa. A verdadeira alegria não tem medo do sacrifício. José Maria Escrivá está dizendo algo importante para mim, para você, hoje. Aqui na terra, não há felicidade completa. Não há. Não há. Porque aqui tudo é passageiro. Se eu pudesse te dizer, aqui na terra, o lugar onde mais você pode ser feliz, qual é o lugar que você mais pode ser feliz aqui na terra? Lembrando que não há uma felicidade completa. Deixa eu pensar, o melhor shopping? Não. A melhor viagem? Países com uma visão maravilhosa? Não. Por quê? Porque você vai para o shopping, compra. De repente tudo acaba. Aquilo que você comprou um dia vai se tornar ultrapassado. As viagens podem até ser boas no momento, mas depois vem um cansaço e passa-se os anos, você nem se lembra mais de tudo daquela viagem. O que pode te dar a felicidade completa nessa terra? Veja, completa, difícil, hein? De fato, parece que José Maria Escrivá tem razão. Se eu pudesse dizer o lugar que você pode ser mais feliz nessa terra, eu diria: vá aos pés do Santíssimo Sacramento. Fique com Ele. Numa igreja, visite o Santíssimo Sacramento, que é o próprio Jesus, e fique ali com Ele. Para mim, este é um lugar aqui na terra onde você pode ter uma felicidade real. Eu não podia esquecer que, para mim, aonde aqui na terra você pode ter felicidade verdadeira é numa missa, aonde o Cristo atualiza o seu sacrifício de amor por nós. Mas não tem como você participar de uma missa eterna. Então não tem como você viver só de missa. Então você vai para a missa vai acabar e você volta para o seu dia a dia. Então você vai para a adoração, que para mim são o lugar de maior felicidade nessa terra, mas mesmo assim você não vai poder ficar ali a vida inteira. Você pode ir todos os dias, mas não pode ficar 24 horas a vida inteira.
É por isso, minha gente, que não há felicidade completa nesta terra. Porque onde que é a felicidade? A felicidade é estar com Jesus. A felicidade é estar com o Senhor. A felicidade não é ter muito dinheiro, não é ter muitas posses. Não, não, tudo isso vai acabar. A felicidade verdadeira é ter Jesus. É por isso que felicidade completa somente no céu. Porque ali a missa não acabará. Ali a adoração ao Santíssimo não acabará. Lá nós seremos felizes. Dá para entender isso? Gente, o que mais o ser humano busca é felicidade. É verdade ou não é? Todo ser humano quer ser feliz. Então, olha, eu não sei onde esse mundo está com a cabeça. Porque, ei, criaturas, se eu pudesse gritar isso para o mundo, vocês não querem ser felizes? E todo mundo me diria sim. E o que vocês estão fazendo para ser felizes? Estamos fazendo faculdades, tendo diplomas, para termos um salário alto, para podermos viajar e fazer o que nós quisermos da nossa vida. Estamos construindo famílias, estamos fazendo isso, estamos fazendo aquilo, estamos curtindo a vida, Não. Eu teria que gritar e dizer, vocês estão indo para o lugar errado. Não que não possam fazer essas coisas, mas não está aí a felicidade de vocês. A nossa felicidade não pode estar em algo passageiro, gente. Mas então onde que está a nossa felicidade, Frei? Se eu pudesse gritar para o mundo, eu diria, a felicidade que vocês procuram. A felicidade completa está no céu. A felicidade completa que todos procuram está no céu. Tá, então o que nós temos que fazer para ter essa felicidade completa? Então, aí que tá, é viver nesta vida, assumindo a sua cruz de cada dia. Buscar o Senhor nesta terra, para encontrá-lo na eternidade. Gente, essa deveria ser a vida de todos nós. Se queremos ser felizes, nós temos que entender, nesta terra não tem felicidade completa, mas tem um lugar que tem felicidade completa. Onde é? É no céu. Então pronto, eu vou batalhar para ir para o céu. O que nós vamos hoje? Gente batalhando muito, somente pelas coisas desta terra. Tem gente aí batalhando muito, fazendo muita coisa, mas somente pelas coisas desta terra. Em nome de Jesus, você busca a felicidade. A felicidade completa não está aqui. A felicidade completa está na eternidade. A felicidade completa está no céu. Então, lute para ir para o céu. E vamos para o nosso último parágrafo de hoje. Página 43, 72. Estás passando uns dias de alvoroço, com a alma inundada de sol e de cor. E coisa estranha, os motivos da tua felicidade são os mesmos que em outras ocasiões te desanimavam. É o que acontece sempre. Tudo depende do ponto de mira. Quando se procura o Senhor, o coração transborda sempre de alegria. Tudo depende do ponto de vista. Tudo depende do ponto de vista. Você está falando assim, minha vida está ruim. Minha vida é isso, minha vida é aquilo. E tudo depende do ponto de vista. Hoje você pode estar alegre com as realidades que no passado te entristeciam.
Hoje você pode estar alegre com coisas que no passado te entristeciam. O que mudou? A forma de ver. Por isso, eu gostaria que você hoje começasse a olhar para os teus sofrimentos de uma forma diferente. Porque olha o que acontece na vida do cristão. A vida do cristão é assim. Quando você se torna cristão, você começa a ver o sofrimento de uma forma diferente. Então, para o mundo, o sofrimento é ruim, o sofrimento é tristeza, o sofrimento é castigo, mas para os cristãos, o sofrimento é alegria, o sofrimento é glória. Padre Pio, o sofrimento é o beijo de Deus na minha alma. Os santos amavam o sofrimento. Os santos chegavam a desejar o sofrimento. O que mudou? O ponto de vista. Porque agora o ponto de vista é pela fé, minha gente. O ponto de vista agora não é mais... Porque o que o mundo tem como ponto de vista? Os seus sentimentos. O mundo de hoje vive muito no sentimento, aquilo que ele sente. Então eu gosto, não gosto. Tenho vontade, não tenho vontade. Ora, é claro, ninguém gosta de sofrer, mas a gente não avalia, o cristão não é aquele que avalia por sentimento, o cristão não é aquele que avalia por desejo, o cristão é aquele que avalia as coisas agora pelo viés da fé, com os olhos da fé, então o seu ponto de vista muda. Então, quando se procura Deus, o coração transborda de alegria. Olha isso aqui. Quando se procura Deus, o coração transborda de alegria. Não importa o sofrimento que eu esteja vivendo, o meu coração se transborda de alegria. Então, como é que alguém pode rir na hora do sofrimento? Porque eu busco a Deus. Porque eu tenho a Deus. Você está entendendo então que nada pode tirar tua alegria? Nada pode tirar tua alegria, nada. A partir de hoje, faça esse propósito de nunca mais perder a alegria. Podemos fazer esse propósito? Nunca mais perder a alegria. Porque, desculpa te dizer, se você perdeu a alegria, é porque você perdeu Jesus. Quem não perde Jesus, nunca perde a alegria. Se você perder a alegria, é porque você perdeu Jesus. Então, para reencontrar a alegria, precisa reencontrar Jesus. Não tem como ser alegre sem Jesus, não tem como ser feliz sem Jesus. Ora, quando tem Jesus, tudo está bom. É isso que você tem que entender. Se Jesus está aqui, tudo está bom. Até mesmo a tempestade. Lembra daquela passagem onde Jesus está no barco com seus discípulos, vem uma tempestade, os discípulos ficam com medo e eles começam a gritar. E quando Jesus acorda, ele acalma a tempestade, Jesus diz: acaso vocês não têm fé? É como se Jesus estivesse dizendo para eles: ei, eu não estou aqui nesse barco com vocês. Por que você está com medo? Por que você está achando que você vai morrer se eu estou aqui no barco? Então, gente, tem vezes na vida, às vezes a gente é assim, a gente também está na barca da vida, só que vai vir a tempestade, vai vir o vento, vai vir as dificuldades, e a gente fica apavorado, a gente fica triste, a gente fica com medo, e a gente grita, a gente esperneia. Ei! Acaso você não tem fé? Olha para o teu barco, criatura. Jesus está aí. Por que você tem medo? Então, os discípulos deveriam
deveriam todos falar assim uns para os outros: ei, a tempestade pode vir do jeito que ela quiser vir. Teve dias que nós já viemos pescar, só nós. Muitas vezes atravessamos esse mar somente nós. E se assim fosse hoje, e de fato eu estaria talvez com medo, talvez eu ia gritar, talvez eu ia espernear. Mas, gente, hoje, olha quem está com a gente aqui. Olha lá, dormindo, de tão cansado que está, Jesus. E se ele não está nem aí, se ele não está preocupado, se ele está descansando, vamos também nós não nos preocupar. Agora é claro, para fazer o que o Frei está falando, precisava ter fé. Precisa ter fé. Precisa acreditar em Jesus, precisa ter fé em Jesus, precisa procurar Jesus, precisa ter a certeza de Jesus. E por isso que a alegria está em Jesus. Qual é a alegria? Alegria, não é alegria porque está tendo tempestade, alegria é porque Jesus está no meu barco. Alegria é porque Jesus está comigo. Então você não pode perder sua alegria. Você não pode. Você nunca mais vai perder tua alegria. E se alguém te perguntar, mas como é que você pode fazer isso? Como é que você pode sorrir? Como é que você pode estar alegre diante de tantas dificuldades? Porque Jesus está no meu barco. Porque Jesus está comigo. E toda a dificuldade Ele vai transformar em bonança, em alegria. Amém. Amado irmão e amada irmã, você pode compartilhar esse link. Lembrando que o programa de hoje está gravado, vai ficar gravado no meu canal do YouTube, Frei Gilson / Som do Monte e Canção Nova Play. Frei Gilson / Som do Monte ou Canção Nova Play. Você pode assistir de novo e você pode compartilhar com os seus amigos. Eu espero você quarta-feira que vem. Sempre é muito bom estar aqui com você. Toda quarta-feira, às 22 horas. Que Deus te abençoe. Esse programa foi muito importante para muita gente. Gente que estava se atolando na tristeza. Gente que estava se atolando na depressão. E hoje eu te lembrei que Jesus está no teu barco. Então, se Jesus está no teu barco, alegre-se, alegre-se, porque você não tem nada a temer. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Que Deus Todo-Poderoso te abençoe, te proteja, te livre de todo o mal. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que Deus te abençoe. Até quarta-feira que vem, se Deus quiser.